jogo foi uma bosta. Vai tomar caju, vai tomar caju. E antes que eu me esqueça, vai tomar caju. Bando de vagabundo do Carvalho. Sinceramente, já perdi a paciência de reclamar com esses caras. Afinal de contas, eles não estão nem aí pra nada, e eu já estou cansado de gente que não tá nem aí pra gente. Pelo salário desses caras, o mínimo que se espera é que eles sejam profissionais e cumpram com suas obrigações. Não é feio perder pro Fluminense jogando em casa. Feio mesmo é ir pro vestiário perdendo de 2-0. E simplesmente não demonstrar nenhuma reação. Time apático, acostumado com a derrota. Treinador vai. Treinador vem. E continua a mesma coisa. E o nosso atual técnico trouxe a famosa estratégia do toca-toca mas não goza. Os cara fica só tocando bola que nem uns retardado, e não faz porra nenhuma. Dá até vontade de invadir o campo, roubar a bola deles e sair em direção ao gol. Ou seja, além da falta de vontade de vencer, a objetividade é zero. Que feio! Até nossa defesa, que era uma das melhores, já não tá mais funcionando. Agora estamos ferrados. Sem ataque, sem defesa, sem meio campo e sem Carvalho nenhum. Lógico que alguns jogadores não mereciam ouvir isso. Mas como dizia Mano Brown, a maioria do mal influencia a minoria boa. E em relação ao jogo, não tivemos melhores momentos. Só piores mesmo. E é melhor eu nem comentar os lances pra mim não passar mais raiva. E como se não bastasse, os caras conseguiram a proeza de entregar o G4 pro Grêmio. Parabéns! Mas se for pra passar vergonha na Liberta, que nem passamos esse ano. Mano, é melhor ficar jogando o Campeonato Paulista. Nossa história é muito grande pra qualquer perna de pau estragar. E basicamente foi isso, que Deus nos proteja nessas últimas rodadas. E vou ficando por aqui, partiu tacar fogo nos carros. Adeus.